descobriu o meu propósito? Por que você nasceu? Por que veio à Terra? Por que quando a gente aceita Jesus não vai direto pro céu? Meu nome é Sérgio Maciel e muitas pessoas vivem nessa terra, jovens, adolescentes e até adultos, sem saber o seu propósito. Mas sabe de uma coisa? Mesmo que você não conheça, você tem um propósito. Jesus não morreu por você à toa. Se ele investiu em você, é porque você tem potencial para render. Agora, como descobrir o meu propósito? Primeira dica, conheça a Deus. À medida que você conhece ele, se afasta de quem você era, se aproxima de quem ele é. E quando você se aproxima de quem ele é, descobre o que ele quer. Deus pode estar te chamando um tempão, te falando o teu propósito há um tempão, mas você não entende porque não o conhece. Assim como Samuel, Deus estava chamando Samuel. Mas Samuel não entendia que era Deus porque não o conhecia. A Bíblia fala, ora Samuel ainda não conhecia o Senhor. Segunda dica, trabalhe. Faça tudo o que vier à sua mão para fazer e faça com tudo. Seja o melhor que você puder enquanto não pode ser melhor ainda. Seja lavando o banheiro, dançando, cantando, pulando. Empenhe-se em fazer alguma coisa e faça o seu melhor. Muitos ficam no banco esperando que Deus vá lá e fale o que ele quer fazer na sua vida. Mas na maioria das vezes, Deus escolhe quem já está trabalhando. Moisés, quando Deus o chama, está cuidando das ovelhas de Jetro, seu sogro. Davi, quando Deus chamou, estava cuidando das ovelhas de seu pai. Gideão, quando Deus fala com ele, ele está malhando trigo. Amós estava cuidando do gado e colhendo sicômoros. Seja lá o que foi isso. E Deus o chamou. Eliseu, quando foi chamado, estava lavrando a terra com bois. Pedro, Tiago, João, André estavam pescando e Jesus o chamou. Deus gosta de dar trabalho a quem já está trabalhando. Até Adão, quando estava no Éden, Deus mandou ele trabalhar. A Bíblia fala que Adão foi colocado no jardim para cuidar dele. Ele estava no paraíso e Deus ainda dá outro trabalho para ele. Coloque o nome dos bichos. A Bíblia fala que Adão colocou o nome dos bichos tudinho. Mas por quê? Porque na maioria das vezes, Deus só faz aquilo que você não pode fazer. Deus colocou Noé para trabalhar. Noé, eu vou mandar um dilúvio para destruir a terra. Eu tô avisando, porque quem constrói a arca é você. Por isso que ele fala para Moisés, Moisés, por que clamas a mim? Diga ao povo que marche. Eu vá pro mar, mas quem marcha são vocês. O povo podia marchar, mas só Deus podia abrir o mar. Então trabalhe para Deus e ele trabalhará por você. Terceira dica, não desista. Continue buscando, continue conhecendo a Deus e trabalhando. Muitas vezes, Deus não conta o propósito dele para você, é você que descobre. É por isso que ao sermos salvos, não subimos direto para o céu. Temos um propósito e uma missão aqui na Terra, e a maior de todas elas. Ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Se você não sabe qual é o seu propósito, tá perdido na vida, ao menos cumpre esse. Esse é o seu maior propósito. Falar pro máximo de pessoas que você puder sobre Jesus. Até lá, curte esse vídeo, comenta, compartilha ele e se inscreva no canal. Até a próxima.